bocado disse, vamos então dar início à nossa atuação neste dia de festa do Rancho Folclórico da Alegria do Alqueidão de Santo Amaro. E vamos começar com Baile à Moda Antiga. Obrigada pelos vossos aplausos e vamos seguir com outra moda que se chama O Candeia lá do alto, alumeia cá por baixo que eu perdi o meu amor e às escuras na nuancho. De roda para estes jovens que estão agora a iniciar-se na vida do folclore, darem o seu pezinho de dança também. Temos que os estimular. Portanto, para todos vocês, bate as palmas. Temos aqui uma senhora de nacionalidade holandesa que está connosco há muito pouco tempo e que vai dançar em público hoje pela primeira vez. Nada de estar nervosa. Vai ágil para ela também.
Já apanhámos aqui, é um periquito, não? Vete contigo. Vete com a dona. Olha, vete com a dona, que é engraçada, era dela mesmo. E agora vamos para outra moda, que se chama Oh, que lindas meninas. Apanhou. Apanhou. De roda, também ela muito usual a nível do nosso país, porque já a ouvimos em vários lados, mas nunca a vimos dançada como a gente aqui a dança na nossa terra. Para todos vocês, Eleio. Oh, yeah.
Muito obrigada. E vamos continuando esta tarde de folclore, agora com uma moda de Passos Covinhado, uma moda de competição, e vamos ver quem é que chega até ao final. Para todos vocês, fado trocado. Mas agora vamos para uma moda mais lenta, mais calma, que julgamos ter chegado até nós da zona do Alto Ribatejo, para onde o nosso povo ia para a apanha da azeitona, assim como os meus pais lá andaram. Portanto, para todos vós, saias à nossa moda.
senhor, e assim se lançava noutros tempos. Agora vamos para uma moda que se chama Ozé vai lavar a burra.